E aí galera, beleza? Beleza, de volta aqui no canal, quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com Rise of the Tomb Raider. Vamos aí, temos que entrar no portão ali embaixo aqui, cadê? É lá na frente lá, ó. Então vamos ver como que a gente vai fazer pra entrar lá, beleza? Estamos aí dentro da cidade que pede, né? Tem uns imortais gigantescos aí, né? Já enfrentamos alguns aí, mas beleza. Vamos lá. Nossa, chegamos aqui em algum lugar. Como fazer para chegar lá? Vamos pular ali, ó. Já tem uma coisa dentro dessa cidade. Os imortais estão patrulhando as ruas. Preciso ficar escondida. Que bola lá. Tem os caras embaixo lá. Nossa. Tem uma coisa ali em cima, cara. O que será que é? Eu vou nem me arriscar. Vou vir para cá já. Vai cair dentro, não. Os caras me veem aqui. Eu tô na roça. Se eu tenho bala, tem bala, tô abonado. Carregar essa bexiguenta. Essa aqui também. Nossa, tá carregada já, beleza. Duro que se eu soltar uma flecha nesses caras aí, mano. Vai saber se vai morrer mesmo e depois vai chamar os outros pra pegar eu aí, né? Vamos pular aqui. Pra me subir ali, pera aí. Nossa. Que medo desses caras me achar, mano. Será que eu vim pra cá, hein? Um bagulho pra ler ali, mas eu não sei se eu vou lá, hein? Olha um ali embaixo ali, ó. Dois, né? Nossa. Não, nem vou soltar isso aqui, você é louco, mano. Vamos direto pra porta lá, senão tô na roça. Pula. Deixa eu ver, tem que chegar ali. Caramba, hein? Mas tem alguém aqui embaixo? Eu chego ali, será? Pula! Pegar esse ninho aqui, tô cheio? Tô cheio. Como que eu vou chegar ali? Tô cheio disso aqui também. Vou pegar isso aqui, eu acho que não tô cheio não. Vamos lá. Mas tem alguém aqui pra baixo? Não. Deixa eu ver se compensa. Vamos lá. Pular aqui. Agora a gente sobe aqui. Olha, não cai não, burro. Que bote errado. Os caras me encontraram aqui, tô na roça. Nossa, mano, que droga. Aí sobe logo. Ai. Nossa. Que susto, cara. Tô cheio. Sinos sinalizadores. Preciso destruí-los. Ah, como que eu vou fazer isso? Ali em cima, falou? Sobe. Como que eu destruo isso aqui? Ah, só cortar? Nossa. Ai, ai, ai. Esse cara é surdo, né? E agora onde que eu tenho que ir? Bom, tô chegando perto, né? Eu quero ter que achar um jeito pra chegar lá agora. Acho que vou subir aqui, ó. Que é isso aqui? Bom, vamos subir lá. Cara, só de sair esses caras tão ferrado, velho. Devagarzinho, devagarzinho. Quase chegando lá, hein? Pular aqui. Vamos na outra. Cadê os caras? Tem alguém aqui, será? Vou
Vou lá com tudo aqui já, hein? Cadê? Nossa. Estão vindo lá, né? Bora, bora. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Agora. Eles estão atirando. O que eu vou fazer? Eu tenho que ser com essas armas para arrombar o portão. Ah, tá. Verdade. Vamos lá, Tirezinho. Deixa eu vir. Vem aqui. Acerta aí. Ei. Ué, não via. Nós não jogar lá, pô. Ver onde que vai parar aquilo lá. Ah, tá. Deixa eu vir pra cá, ó. Ei, me acerta agora aqui. Corre, corre, corre. Não vê ainda. Deixa eu descer aqui. Aqui, ó, meu. Aqueles estandartes. Será que são a insígnia do Exército dos Imortais? Sei lá. Deixa eu saber como que eu faço pra chamar a atenção deles aqui, ó. Deixa eu acertar um cara lá. Vem na cabeça. O negócio não chega aqui, cara. Que droga. Uhul, tô aqui. Deixa eu ver se consigo dar uma flechada ali, vai. Acho que não adianta, não. Cadeia de bomba. Aqui, vamos ver se dá certo. Faz nada. Droga. Deixa eu fazer mais flash, peraí. Pronto. Vou mandar nos caras lá, quer ver? Não consigo. Ó, derrubei o maluco. Manda aqui, meu. Consigo acertar a bagaça aqui? Nossa, onde a gente tem que ir? Nossa, tem que subir lá. Nossa, bosta. Vamos lá então. Deixa eu ver o que eu tenho na mão aqui. Bora. Nossa. Vou subir aqui. Sobe? Não sobe, né? Aí, esses malucos vai me vestir o saco, meu. Toma, seja. Ai, caramba. Só. Ai, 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 corre. Vem. Ah, o próprio camarada acertou ele. Nossa, vendo ele porrada ainda. Ó. Morreu, seu otário. Por cima das casas, não sabe que consigo. Aí. Vai, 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 vai. Não volta. Ah, cai não, meu. Vou voltar aqui. Tentar subir lá, ó. Aí. Olha o cara em cima lá, ó. Nossa. Corre, eu. Vou acertar a cabeça, maluco. Ó, caramba, acabou com a minha bala.
Sobe, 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 sobe. Tem que subir de boa, não tem jeito. Nossa! Ele pega nela, já era, né? É aquilo lá. Vamos subir ali, vai, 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 vai. Sabe? Chegar rapidão lá, mano. Vixi, vai, vai, vai. Isso. Gruda aí, gruda aí. Sobe. Cadê pro negão? Vixi, olha os caras vindo ali, ó. Vem, vem na minha. Nossa. Nossa, já era. Cadê? Tem mais? Nossa. Ó. Toma. Aí outro aqui. Nossa. Vaza. Cadê? Vem. Nossa. Sobe. Nossa. Vai, vira assim. Só. Morrer, morrer. Ah. Deixa eu ver pra onde que eu posso ir. Pra cá. Tem gente vindo aí, será? Será que tem mais cara aí? Vamos subir aqui então, né? Ixi. Cadê? Ah, ali embaixo. Nossa. Tá vendo o coco. Vai, morre logo aí, ó. Ai, ai, ai. Cara, não gastando minha bala. Nossa, que demora. Dá um tiro aqui, vou descer. Pronto. Vai, vai logo, vai logo. Uma aqui. Outra. Ali. E outra lá. Bora, vambora. Sobe. Nossa. Mais um ali agora. Vai, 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 sobe. E agora subir aqui. Vambora. Tem que chegar naquele lugar que tá lançando, aquela catapulta lá, né? Aí chegamos. Deixa uma marcação vir aqui. Vem. Nossa, errei. Ó, ó. Vamos, otário. Ó, escapa, escapa. Ó, vixi, foi longe. Já era? Os caras aqui é bravo, meu. Difícil, difícil passar de boa, hein? Vamos subir? Isso. Mais um ali? Vixi, corre, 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 corre. Toma. Vai levar, vai levar. Vai levar. Vixi, é aí, caramba, corre. Errei. Que desespero que dá, mano. Nossa, cai de novo. Deixa eu carregar. Pulou, né? Então você vai levar pra cara agora. Caramba, velho. Que difícil, mano. Preciso derrubar o portão. Vamos lá, vamos derrubar. Eu posso usar isso pra mirar o trebuchet. Trebuchet? Que caramba que é isso? Vamos lá. Vamos mirar. Opa, contrário. Vamos mirar lá pro portão lá, ó. Que eles tava jogando aquelas bombas lá. Vamos lá. Bora, bora. É o bastante. Agora preciso disparar. Bora. Vamos, vamos. Aê. Oh, já era.
funcionou. Já tem mais maluco aí na cidade aí? Conseguimos chegar onde a gente queria, né? Tudo vida. Nossa. Bora com tudo. Aê. Pula aqui. Segura aí. E agora vamos subir pra cá. Vamos ver o que não vai parar. Aqui, dá pra subir aqui, ó. Aê. Vamos chegar lá em cima, lá pra entrar naquela parte que a gente destruiu lá. Opa. O que tem aqui? Não tem mais nada? Opa, tem alguma coisinha ali atrás. Que é isso? Eu preciso disso aqui, daí. Pular aqui. Onde chegamos? Vamos subir, vamos subir. Vamos entrar até que enfim. Já era. Parte da cidade. Cara, vou montar acampamento aqui, galera. Acho que... finalizar esse vídeo por aqui. Se você gostou, favorite o vídeo, deixe seu comentário. Quase a perdi, Lara. Mas compartilhe nas redes sociais aí. Viver, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu! E preparada para fazer o hospital inteiro ouvir o seu choro. Foi o melhor som que eu já ouvi. Quando eu fui para casa naquela noite, eu preparei um belo bife. Depois bebi meia garrafa de uísque, tentei fazer sapatos de neve usando raquetes de tênis e fui dormir com o gato. Eu estava tão feliz. Eu devo ter ouvido essa história.